E hoje não é Piracicaba, é isso, Maria? É região? É região, Neto. Quem mandou foi a Ivanete. A Ivanete mandou. Eu quero saber onde fica isso. Que cachorrão, rapaz. Olha o tamanho do dog. Meu Deus do céu. Olha, é maior que um cavalo. Onde fica isso daí? Eu quero saber. A Ivanete mandou a foto. Tem que falar o lugar que é. Olha lá uma pessoa perto do cachorro, gente. Que legal. 2534-1234-991-41-1048. Eu quero saber que lugar é esse. Não é Piracicaba. Alô, você. Isso não é Piracicaba. É uma cidade vizinha. Que lugar é esse? 2534-1234. Olha o tamanho do dálmata. Você imagina, sente um desse? Um já tá grandão, né? Sente um dálmatas, preenche a cidade inteira. 2534-1234-991-41-1048. Quem tirou a foto foi a Ivanete. Eu quero saber que lugar é esse. Pode falar o lugar que o cachorro tá, ou pode falar a cidade, né? Pode falar a cidade. Que legal, que ideia bacana. Um monte de gente foi tirar foto com esse dog aí. Super dogão. Olha o tamanho dele. Olha que beleza, gente. Eu acho que o pessoal não sabe. Imagina não, o tamanho, né, da coleira, né? 2534-1234-991-41-1048. Que lugar é esse? Tá difícil. Pode falar a cidade. Pode falar a cidade. Quero saber que lugar é esse. É um lugar aí, pertence à prefeitura esse lugar, uma ideia foi ótima. Uma ideia ótima aí, dos secretários. Muito bom, gostei da ideia, levando esse cachorrão ali pro pessoal tirar foto. Que lugar é esse? 2534-1234. O artista que fez esse cachorro é da cidade de Piracicaba, hein? Sabia? Ah, é? É, da cidade de Piracicaba. Que legal. Que fez esse cachorro. Eu quero saber onde é que tá. Que lugar é esse? Ivanete mandou a foto. Olha que cachorrão, põe outra foto aí. Isso, olha lá. Que lugar é esse? 2534-1234. Fala, Maria. A Rosângela tem um palpite. Diga-me. Rosângela mandou figurinhas lindas de boa noite. Tá falando que é Itu. É verdade. Lá tudo é grande, o cachorro é grande também. Se lá certo. Tudo é grande, o cachorro é grande. Ana Escolástica é na cidade de Itu. Fale, Ana, pra nós. Diga. Vou acordar. Cadê? Vai lá. Não, não é a cidade. Poderia ser, mas não é. A Ana falou que não. Será que é Botucatu? É o quintal da Ana? Ana, é o quintal da sua casa? É o quintal da sua casa, Ana? Ana, tô falando com você. Cadê o cartão, Ana? Venha pra cá. Você tá aí do lado por quê? Venha pra cá. É o quintal da sua casa ou não, Ana Escolástica? É ou não? Não era. Tá com o cartão na mão, ela continua balançando o dedo. Fala, Maria. Pois não. Neto, tem mais gente falando que é Itu. Não, não é Itu, viu? A Rosângela não também. Não é Itu, gente. A gente também achou que fosse, porque... Eu também achei. Itu é legal que tem esses... Será que ainda agora, tem? Agora, você imagina o prejuízo se ele resolver levantar a perninha naquela palmeira que tá ali. Hã? Vai inundar tudo, rapaz. Olha. Ai, é ou não é? 2534-1234. Alô, criançada, que lugar é esse? Olha o tamanho do cachorro. Quero tirar foto com esse cachorro. Que lugar é esse, Maria? Neto, tem bastante gente participando aqui pelo WhatsApp e muita gente tá mandando, não tá falando exatamente onde é, mas assim como a Roberta, outras pessoas estão dizendo que é em São Pedro. Será? A Roberta é lá do Parque Peória. Parque Peória, moradora do Parque Peória, Roberta. Será que é em São Pedro, Roberta? Eu falei que podia falar a cidade, hein? Será que é São Pedro, esse dálmata? Ô, Ana, você imagina você perto desse cachorro? Você não se dá um canso na orelha dele. Olha pra cá. Você não ia cansar na orelha dele ali, Ana. Ana não ia pegar na orelha, né? Ana Escolástica, Roberta, Parque Peora, ela mora no Parque Peora, tô falando que é São Pedro. É São Pedro, Ana? Será que é São Pedro, gente? E tu não é. Botucatu não é. Será que é São Pedro? Suspense. Imagina o latido dele. Deve levantar todos que os cabelos, lindo. Né? É São Pedro ou não, Aninha? Aê! Cidade de São Pedro! Olha que lindo! Olha o que é de gente tirando foto! Um monte de gente tirando foto. Essa é a Biblioteca Municipal da cidade de São Pedro, ao lado do museu. Tá aí, Biblioteca de São Pedro. De fato é mesmo, cidade de São Pedro. Que ideia legal, hein? Muito legal, Neto. Bastante gente acertou, viu? O Haroldo falou que era lá em São Pedro. A Beth também falou que era em São Pedro, acertou. Cesseia, é a Cesseia, né? Falou que era em Águas de São Pedro. Quase. É pertinho. Pertinho, é ali do lado, viu, Cesseia? Quem tá aqui conosco também, deixa eu ver. O David também falou
que era em... O Davi falou que era lá em São Pedro, acertou. Acertou, aqui boa. O Alex também, deixa eu ver o que o Alex escreveu, falou que era em São Pedro, num barracão. É a biblioteca, viu, Alex? A biblioteca de São Pedro. Boa. É... Meu sogro já tirou foto desse cachorro. Ah, que legal. É um senhor que faz lá em São Pedro. Ele faz para vários clientes e já fez o Louro José. Que legal. Então, olha, o artista é lá de São Pedro. Que legal, já fez o Louro José. Olha que bacana. Muito bom. Gostei. Ana, quer uma estátua também? Sua? Ou minha, para você levar para sua casa? Fora em Botucatu? Hã? Tua, eu agradeço. Não quero, não quero. Ana. Não. Prefere o ao vivo mesmo, né? Muito bem, muito bem. Aliás, quem cala consegue... Oh, pois é, Maria. Aliás, Neto, tá chegando bastante fotos de que lugar é esse da região. Oba! Então, abrimos, né, Ana? Ana liberou. Ana liberou? Chegou de outros, aí, o pessoal já vai liberou. Ficar atento aí pros próximos dias. Não é mais só qualquer lugar, hein? Vai chegar de Maceió, Recife. Uma delícia, eu concordo com a Ana, né? Tudo ponto turístico que a Ana quer passear. Ah, é da região aqui. A região? Isso, de Piracicaba. Ah, agora entendi. De Piracicaba. Não, Maceió não é região de Piracicaba. Não. Apesar de ser muito linda. Maravilhoso. Não é? Maravilhosa. Estão falando que... A Muriel tá falando que é um dog alemão. É um, ah, não é um dálmata, é um dog alemão. É um dog alemão, fabricado em Tu, que tá em São Pedro. Olha o olhar desse cachorro. Que gente, lindo, é muito né? legal, né? Parece de verdade. A criançada adora. Olha o tamanho das três pessoas perto do cachorro, rapaz. Olha lá. E apesar do tamanho, não foge, né? A grade fica baixinha, mas não fugiu. Continuou lá. Tá sendo bem alimentado lá pela biblioteca de São Pedro. Que lugar é esse?